Final da tarde de ontem, nesse domingo, dia 31 de março, a vítima, um homem de 26 anos, estava ali próximo à entrada da Vila Santa Luzia com dois amigos, quando, segundo informações de uma testemunha, ele saiu deste local de carro. Passado algum tempo, ele retornou, inclusive teria passado devagarzinho de frente a esse bar, onde estavam ali os dois amigos. Foi até uma rua próxima, num beco, e logo em seguida, esses amigos ouviram alguns disparos e correram em direção ali para ver o que estava acontecendo. A informação é de que, quando eles se aproximaram, a vítima, que é essa que aparece no vídeo agora, estava caída ao lado do carro e o assassino ainda teria efetuado mais dois disparos ali, a queima-roupa, e em seguida fugiu. Estava utilizando uma blusa preta de capuz e fugiu. Acreditando, né, que essa vítima poderia ser salva, os amigos colocaram esse rapaz aí no carro e foram até a 8ª DP. Chegando na delegacia, informaram ali o que tinha acabado de acontecer. O socorro foi acionado, uma equipe do Corpo de Bombeiros foi até a delegacia, mas infelizmente ali já não era possível fazer mais nada e foi constatado apenas o óbito, sendo liberado o corpo ali para o trabalho pericial. A Polícia Civil agora trabalha para identificar o autor dos disparos e saber o porquê de mais esse crime violento contra a vida na cidade estrutural. Viu, Nicole?